meninas, tudo bem? Vamos dar continuidade às nossas aulas de matemática. Hoje vamos para a página 39, centenas de milhar. Crianças, ao adicionarmos uma unidade ao número 99.999, que é o maior número de 5 algarismos, encontramos o sucessor dele. O sucessor dele é o número 100.000. O número 100.000 tem 6 algarismos. Observem o quadro de ordens. Vejam, o número 100.000 tem duas classes completas. A classe das unidades simples, observem, e a classe dos milhares. Perfeito. O algarismo 0 ocupa a primeira ordem, o algarismo 0 a segunda ordem, o algarismo 0 a terceira ordem, o algarismo 0 a quarta ordem, o algarismo 0 a quinta ordem e o algarismo 1 a sexta ordem. Para ler um número natural, dividimos o número em classes, da direita para a esquerda. Observe, o número é 125.436. Unidade, dezena e centena formam a classe das unidades simples. Unidade de milhar, dezena de milhar e centena de milhar formam a classe dos milhares. Lemos o número da esquerda para a direita, 125.436. Na página 40, temos atividades. Atividade de número 1. Observe o número representado no ábaco a seguir. Letra A. Escreva o número representado no ábaco. Vamos contar, crianças, quantas unidades temos aqui? 4. Quantas dezenas? 5. Quantas centenas? 6. Quantas unidades de milhar? 8. Quantas dezenas de milhar? 3. Quantas centenas de milhar? 2. Formou o número 238.654. Na letra B, vocês vão escrever esse número por extenso. 238.654. Letra C. Quais são o sucessor e o antecessor desse número? Antecessor é aquele que vem antes. Sucessor é aquele que vem depois. Vamos fazer o antecessor desse número juntos. 238.653. Vocês vão fazer o sucessor. Atividade de número 2. A tabela abaixo apresenta dados da população de alguns municípios do Pará. População de alguns municípios do Pará. Estimativa IBGE 2018. Santarém, 302.667 pessoas. Marabá, 275.086 pessoas. Ananindeua, 525.566 pessoas. Paraupebas, 202.882 pessoas. Fonte IBGE. Letra A. Qual é o município com maior população? Observem na tabela. Vamos fazer a letra A juntos. É o município de Ananindeua. Letra B. Qual é o município com menor população? Observem a tabela. Letra C. Qual município tem a maior população? Santarém ou Marabá? Vejam, Santarém, 302.667 pessoas e Marabá, 275.086 pessoas. Portanto, o município que tem a maior população é Santarém. Perfeito. Letra D. Escreva por extenso o número que indica a diferença entre o número de habitantes de Santarém e de Marabá. Vocês devem fazer uma subtração. Vejam, 302.667 menos 275.086. Vamos fazer juntos. 7 menos 6, 1. 6 menos 8 não dá.
8 até chegar no 16, 8. 5 menos 0, 5. 2 menos 5 não dá. 5 até chegar no 12, 7. 9 menos 7, 2. 2 menos 2, 0. Vocês vão escrever esse número por extenso. 27.581. Muito bem, crianças. Na página 42, temos números pares e ímpares. Observem esses brigadeiros. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esses brigadeiros foram embalados 2 a 2 e não sobrou nenhum brigadeiro. O número 10 é par, porque se dividirmos 10 por 2, o quociente é 5 e o resto é 0. Se o número terminar em 0, 2, 4, 6 ou 8, é par. Crianças, para saber se um número é par ou ímpar, basta verificar a ordem das unidades simples. Observem o número 126. O algarismo 6 é o algarismo das unidades simples. Esse número é par. Observem o número 502. O algarismo 2 é o algarismo das unidades simples. Esse número é par. Agora vejam essa outra caixa de brigadeiros. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Temos 9 brigadeiros. Aqui, os brigadeiros foram embalados 2 a 2 e sobrou um brigadeiro. O número 9 é ímpar, porque se dividirmos 9 por 2, o quociente é 4 e o resto é 1. Se o número terminar em 1, 3, 5, 7 ou 9, é ímpar. Para saber se um número é par ou ímpar, basta verificar a ordem das unidades simples. Vejam o número 501. O algarismo das unidades simples é 1. Esse número é ímpar. Agora vejam o número 127. O algarismo das unidades simples é o 7. Esse número é ímpar. Na página 43, nós temos atividades. Atividade de número 1. Paulo e Tarso disputam uma partida de par ou ímpar. Há diversas fichas numeradas e cada um deles sorteia 6. Vence quem tiver mais números ímpares. Observe no quadro os números sorteados por eles. Vejam. Paulo sorteou os seguintes números: 131, 93, 49, 78, 26 e 104. Os números terminados em 1, 3, 5, 7 ou 9 são ímpares. Vamos ver quantos números ímpares o Paulo sorteou. 131 é um número ímpar, 93 é um número ímpar, 49 é um número ímpar, 78 é um número par, 26 é um número par e 104 é um número par. Tarso sorteou os seguintes números: 94, 107, 93, 931, 806 e 429. 94 é um número par, 107 é um número ímpar, 93 é um número ímpar, 931 é um número ímpar, 806 é um número par e 429 é um número ímpar. Letra A. Quem venceu a partida? Quantos números ímpares ele tirou? Vejam, crianças. Quem sorteou mais números ímpares? Paulo ou Tarso? Observem aqui. Letra B. Quantos números pares Paulo tirou? Observem aqui os números terminados em 0, 2,
4, 6 ou 8 são números pares. Atividade de número 2. Cerque com uma linha os números pares. Se o número terminar em 0, 2, 4, 6 ou 8, ele é par. 421 é par? Não. 634 é par? Sim. Continuem. Atividade de número 3. Risque os números ímpares. O número terminado em 1, 3, 5, 7 ou 9 é ímpar. 103 é um número ímpar? Sim. Continuem. Atividade de número 4. Pense e responda às questões. Qual é o menor número que se deve adicionar a qualquer número ímpar para torná-lo par? Qual é o menor número ímpar, crianças? É 1. Letra B. Escreva 4 números ímpares distintos que, ao serem adicionados, resultem em 20. Vamos fazer juntos a letra B. Vejam. 1 mais 3 mais 7 mais 9 somam 20. Muito bem. A letra C. Qual é o menor número par de 3 algarismos distintos? Muito bem, crianças. Crianças, nas atividades anteriores, estávamos trabalhando com os números cardinais. Os números cardinais são usados para representar a quantidade de pessoas, de animais e coisas. Na página 44, nós vamos trabalhar a numeração ordinal. Os números também são usados para indicar ordem. Vamos ler a representação de alguns números ordinais. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo sétimo, décimo oitavo, décimo nono, vigésimo, trigésimo, quadragésimo, quinquagésimo, sexagésimo, setuagésimo, octogésimo, nonagésimo e centésimo. Vamos às nossas atividades na página 45. Atividade de número 1. Complete corretamente as afirmações escrevendo por extenso o número ordinal. Vejam, crianças, participavam de uma corrida sem corredores. Letra A. Marcelo foi o último colocado, chegando em... Crianças, se a corrida tinha 100 corredores e ele chegou em último, então ele ficou em centésimo lugar. Muito bem. Letra B. Eduardo foi o campeão. Ele chegou em... Se o Eduardo foi o campeão, ele só pode ter chegado em primeiro lugar. Escreva por extenso. Letra C. 19 chegaram na frente de Sandra. Ela foi a... Atenção, 19 estão na frente da Sandra. Então, ela foi a 20ª colocada. Letra D. Renata chegou logo após o 69º. Quem vem depois, crianças? Ela chegou em... Thaís chegou logo após o 89º. Ela chegou em... Quem vem depois? Ela chegou em 90º lugar. Muito bem. Atividade de número 2. Coloque 1 nos números usados para ordenar, ordinais, e 2 nos números usados para contar, os cardinais. Marta comprou 5 potes. É um número cardinal. Marcos foi o 5º a chegar à festa. É um número ordinal. Façam a letra C e D.
página 46, atividade de número 3. A empresa Jubiara tem 30 vagas para serem preenchidas. Alguns trabalhadores prestaram um concurso e obtiveram a classificação ao lado. Paulo, a colocação em 15º, o Guilherme em 26º, o Jonas em 32º, a Carla em 5º e a Júlia em 39º. Responda às questões. Quem não conseguiu a vaga? Por quê? Vejam, crianças, a empresa Jubiara tem 30 vagas. Observem aqui, ó, a colocação do Jonas e a colocação da Júlia. Prestem atenção. O Jonas e a Júlia não conseguiram a vaga. Por quê? Porque não ficaram entre os 30 primeiros colocados. Vocês vão escrever aqui, Jonas e Júlia, porque não ficaram entre os 30 primeiros colocados. Letra B. Entre os que aparecem no quadro, quem obteve a melhor classificação? Vejam, quem obteve a melhor classificação foi a Carla. Perfeito. Atividade de número 4. Siga as pistas dadas pelas crianças e descubra a ordem em que cada uma delas terminou de fazer as atividades de matemática. Responda no quadro abaixo. Vejo. O Rafael, eu terminei logo depois do segundo. A Ana Paula, eu terminei antes do segundo. A Joana, eu terminei depois do primeiro e antes do terceiro. O Lucas, eu terminei antes do último. E o Pedro, eu fui o último a terminar. Crianças, eu vou fazer com vocês o primeiro lugar. Só pode ser quem? A Ana Paula, ela disse que terminou antes do segundo. Portanto, ela terminou em primeiro. Continuem. Atividade de número 5. Observe como foi o desempenho dos países na Copa do Mundo de futebol masculino. Na tabela, você pode ver a pontuação das equipes de futebol que mais venceram nas Copas do Mundo até 2018. Ranking da Copa do Mundo da FIFA de futebol masculino de 1930 a 2018. Em primeiro lugar, Brasil. Segundo lugar, Alemanha. Terceiro, Itália. Quarto, Argentina. Quinto, França. Sexto, Inglaterra. Sétimo, Espanha. Oitavo, Holanda. Nono, Uruguai. E o décimo, Suécia. Letra A. Que país ocupa o primeiro lugar em número de jogos vencidos? Vejam, quem está em primeiro lugar é o Brasil. Maravilha. Letra B. Qual é a classificação da Argentina? Observem. Letra C. Que país está na 10ª posição? Observem. Letra D. Qual foi a classificação da França, considerando apenas o número de pontos? Agora, pesquise o ranking da Copa do Mundo da FIFA de futebol feminino de 2003 a 2018. Muito bem, crianças, ficamos por aqui. Nos vemos na nossa próxima aula. Até a próxima. Tchau, tchau.